aí, Pedro tá gigante. Sim. Pedro. Todo filmado. Partiu atividade física. Vambora? Sim. Bora, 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 bora. Então vambora, vamos ficar em pé aí. Vambora, vamos afastar a cadeirinha. Bora. Pera aí que eu tenho que fixar em você, tio. Isso, vamos lá. Isso aí. Bota fixei. Aí. Bota esse tifeoso na tela aí. Tá bem tranquilo. Começa. Vamos se preparando aí. Quem já estiver preparado, quiser pegar um copinho de água, tu vai ficar cansado para beber uma vinha no meio da atividade. Oi, tio, já tô bom. Deixa o áudio ligado ou desligado? Então vamos nessa. Sim, vambora. Hoje nós vamos fazer movimentos, tá? Que já estamos acostumados a fazer no nosso dia a dia. Tá bom? São padrões de movimentos que nós utilizamos a qualquer momento, toda hora, para pegar um controle da TV, para pegar um prato de comida, para pegar um copo d'água, para apertar a mão de alguém, para dar um abraço em alguém. São movimentos que já estão usados, que são praticamente naturais do nosso corpo. Nós só vamos só fortalecer alguma musculatura para esse treinamento. Bacana, tá bom? Então fiquem tranquilos, vai ser bem divertido, tá? A proposta é muito legal e a gente nós vamos fazer algo bem, bem prazeroso para vocês aí, ok, galerinha? Tá? Então vamos lá. Para começar, nós vamos levantar, tá? Estender como se fosse um passarinho, uma águia, o Cristo Redentor. Ó, o nosso bracinho. Então, vamos trabalhar membros superiores. Só um movimento do braço hoje. Braço esticar, esticar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Beleza! Parou, travou. Atenção nesse movimento, tá? Olhem bem pro tio, fixa a tela do tio, só fiquem com a tela do tio no computador para ficar melhor para vocês, tá? Próximo movimento. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê! Respira, ajeita o bracinho, bem tranquilo, braço, bem relaxado. Alto, todo mundo pronto? Vamos nessa. Agora nós vamos fazer um movimento de empurrar. Como fingir que estamos empurrando a porta, um carro? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Quem tiver com o microfone ligado, é desliga, está dando interferência. Oito, nove. É, quem é que tá com o microfone ligado? Tá dando Pedro, você tá com... Ah, tá. Aí, agora melhorou. Agora, empurramos para frente, vamos empurrar para cima. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza! Beleza! Vamos lá! Para não, hein? Respira um pouquinho. Quem tiver com o pescocinho, o ombrinho já tá pesando. Relaxa o ombro. Roda o ombrinho assim, a voltinha tá fazendo. Tá trabalhando muito. Beleza, pescocinho agora. Vou girar devagar para um lado e devagar para o outro. Devagar para um lado. Devagar. Beleza, muito bem. Então, fizemos o pescoço. Agora vamos voltar para o nosso bracinho. Nosso bracinho, agora vamos fazer o serrotezinho, que é esse movimento aqui, ó. Ó, serrotezinho. Vai fazendo serrote. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê! Relaxa, descansa, respira. Vamos respirar, bom, vamos respirar, respira, isso, agora empurramos, já empurramos para cima também? Não, né? Já empurramos para cima, já. Tá? Só um minutinho. Atenção, agora nós vamos trabalhar, prestem atenção, hein? Agora nós vamos trabalhar, a segunda parte da nossa aulinha vai ser o seguinte, nós fizemos esse movimento bem tranquilo, agora nós vamos para a segunda parte vai ser o quê? Vai ser uma atividade principal, nós vamos usar esses movimentos que nós fizemos para fazer normal. Alguém falou aí no chat em dançar, porque provavelmente algum colega de uma outra turma falou que teve dança e tal, mas não dança. Então, nós vamos continuar fazendo esse movimento que nós estamos fazendo, tendo contigo a colocar uma musiquinha para ficar melhor. Só isso, tá? Mas os movimentos vão ser feitos normal, ninguém vai dançar, não. Tá? Vamos só utilizar os movimentos dos padrões de movimento que já estamos acostumados a usar dentro da atividade. Só isso, ok? Vamos lá? A gente vai pegar aqui. Vai colocar aqui rapidinho. Só um minutinho. Vamos ver. Bem legal. Legal. Aí. Agora nós vamos fazer movimentos normais, tá? Ó, a gente vai se batendo um pouquinho lá em cima. Ó, pessoal. Did a full 180, crazy. Thinking about the way I the heartbreak change me. Maybe, but look at where I've been. Ó, pessoal, I'm better on the other side. I'm okay.
good already. It's almost done, it's scary. I'm not where you left me. Agora, ó. Ó. You know, I wanna sing to somebody. If you wanna believe that anything can stop me, don't show up. Descansa. Descansa o bracinho, que tá pesado. Ombrinho. Enquanto vocês vão bebendo uma aguinha e tal, a gente vai deixar a musiquinha aqui para vocês descansarem, tá? E quem quiser dançar utilizando os braços, somente os braços hoje pode, beleza? Vamos lá. Fala comigo aí, agora, aí, ó. Tio Gil entrou na brincadeira também, na aula também, ó. Vai fazer a aula, ó. Vamos lá. Vamos fazer o nosso movimento aí pra Tio Gil, gente. Aproveita que ele entrou aí, ó. Vamos lá, hein. Começando, hein. Vamos pra frente e pra cima. Vamos lá? Vamos lá. Vai, frente, aí, pra cima. Frente, pra cima. Frente, pra cima. Assim, isso. Vamos matar o mosquito agora, ó. Cansado aí? Não. Eu não, tio. Não. Caramba. Tem ninguém cansado. Ninguém tá cansado. Tá velho, hein? Ó, o tio tá velhinho já. Tá morto. Jesus. Aí, agora nós vamos iniciar o nosso alongamento. Movimentando muito os braços, movimentos repetitivos, levanta braço, abaixa braço, vai para um lado, vai para o outro, cansa, né? Cansa. Então, o que nós podemos fazer? Alongar para diminuir essa dorzinha que pode ficar e preparar, relaxar o nosso músculo, né? Ficar mais tranquilo, sem dores, ok? Então, primeira atividade, tá? Primeira atividade do nosso alongamento, tá? Tranquilo, respira. Nós vamos puxar, botar o cotovelozinho aqui. Vou fazer esse movimento e cortar de 1 até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Próximo. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Legal. Agora, essa mãozinha vai a outra mãozinha vai pegar aqui no cotovelo, tá? Vai segurar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troquei. Vai a outra mãozinha agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom, galera. Agora, mais um exercício, mais um prolongamento. Mãozinha, palminha da mão virada para baixo. Vou pegar a pontinha do meu dedo, vou chegar um pouquinho para trás, devagar para não machucar. E para se esticar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza! A outra mãozinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa! Muito bom! Agora, para finalizar, o alongamento que chamamos de alongamento para criança, alongamento do crescimento, onde a gente estica o nosso corpinho todo. Então, pontinha do pé, mãozinha lá em cima. Vou puxar o meu ar todinho e segurar. Quando eu soltar, eu vou abaixar o braço e tirar a pontinha do pé. Vou de novo. Mais um. Mais uma. Mais uma. A última. Aí, só respirar. Bem calmo, tranquilo, muito bom. Agora, mãozinha apoiando meu cotovelo aqui, ó. Aqui, vou fazer esse movimento, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, troquei, a outra mão apoia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, beleza, tranquilo, beleza, tranquilo, agora, vamos devagar, podemos voltar para o nosso lugar, ajeitar nossa câmera e sentar, que não acabou a aula. Oh. Aí. Isso aí. Boa. E aí, estão cansados? Não. Gostaram da aula? Deu pra, sim. Sim. Então, galerinha, sim. Eu sei que vocês queriam estar em boa condição, brincando na quadra, chutando bola, brincando de pênalti. Mas, infelizmente, não estamos aptos ainda, liberados. Temos que ter um pouquinho de calma, de concentração, que nós vamos retornar. Mas, por enquanto, nós temos que trazer novidades, discutir essa aula, poder se mudar a música, através da música, a gente poder se movimentar, fazer atividade. Tá? Semana que
gente já tem outro, semana que vem nós estaremos presentes. Tá. Por conta da quarta-feira de cinza, né? O feriado de terça e quarta não vai ter aula. Então, nós só vamos estar presentes agora na outra quarta-feira, na próxima quarta-feira. Bom, mas na próxima quarta-feira, sem ser do carnaval, né? Do feriado a outra, nós estaremos presentes e com mais novidades. Vamos tentar trazer novidades, trazer inovações, trazer materiais alternativos para vocês, para que a gente continue tendo uma aula bacana e agradável. E se toda vez também eu te vim para cá e vim com esses movimentos, com as mesmas coisas, vai chegar uma hora, né? Não é isso? Então, a gente é justamente trazer coisas novas, assim como a gente faz na quadra, pênalti, no basquete, mas também está. Tinha pula corda, tinha brincado de coisas, né, que a gente estava acostumado a brincar, com piques, jogos, assim vai. Não podemos nunca criar hábitos de ficar sempre a mesma semana fazendo a mesma atividade. Temos sempre que mudar, tá? Mudar para que a gente possa aprender cada vez mais e conhecer coisas novas. Bom? Então, com vocês, hein? Tá? Estou muito com vocês para que vocês possam ajudar, tá bom? Alguém quer falar alguma coisa? Sim, é porque eu queria muito que as aulas voltassem, mas vão voltar. Daí a gente vai poder brincar no pátio, né? De pular corda, essas coisas. Daí eu tô ansiosa. Mas agora a gente tem que pensar que falta menos do que faltava, né? Agora falta pouco tempo, não é isso? A vacina já começou, aos pouquinhos nós vamos retornando às escolas, daqui a pouco está tudo funcionando. Está muito feliz, porque o Tio já falou na semana passada, né, vocês, acho que eu não falei para a turma, né? O Tio conseguiu se vacinar, já tomei a vacina da prevenção da Covid, né? Eita, parabéns, Tio! É? O professor de educação física entrou como prioridade na área da saúde, então tinha que se vacinar, já está bem. Parabéns. Não senti nada, graças a Deus. Então, assim, é muito legal. Em breve, os familiares de vocês também estarão vacinados, a vovó, o vovô, papai, mamãe, todo mundo estarão de volta na nossa rotina. Fala, João. E a gente também, né? Vocês também, com certeza. Não. A da Covid não precisa, não. Estou falando que não precisa. Por enquanto não, porque está dando prioridade a outros grupos, né? Mas em breve, quem sabe, se preciso, né? Vocês também entram para ficar todos imunes e graças a Deus mandar isso para lá, para a loja. Show, Covid! Chega! Fala aí, eu quero que volte as aulas logo para mim dar chumbadão Oi! Eu acho que para as crianças só vai voltar tudo ao normal ano que vem, porque demorou um ano para conseguir a vacina dos adultos. Então acho que vai demorar um ano de novo para conseguir a vacina das crianças. Mas agora as coisas estão caminhando. Independente de qualquer coisa, a gente tem pensamento sempre assim, ó, positivo, que daqui a pouco... Tio Gabriel! Né, até as aulas também já melhoraram muito assim também, a nossa comunicação eu até online. Vocês estão tipo, falar, os... Tio Gabriel! É Fala, João. Liberou para todos os professores ou só para vocês, professores de educação física? Por enquanto, somente para o professor de educação física. Porque o professor de educação física é tipo um médico porque o professor de educação física, ele é considerado também da área da saúde, entendeu? Saúde, ele também trabalha com a saúde. Por isso que os professores, para os médicos e por aí vai. Tá bom? Bem, para finalizar, vamos fazer exercício aqui agora, respiração. Vamos, mãozinha, pernas, senta na cadeira. Quando eu respirar, quando eu fazer a inspiração, tá?
vou puxar o sozinho na nariz e vou puxar pela boca. Então, quando eu puxar o meu pelo nariz, eu vou puxar o braço fundo. Quando eu soltar o meu braço, com o meu ar, eu solto o braço. Beleza? Vamos lá? Então, vamos. Mais uma vez. Aí, galerinha, vamos todo mundo ligar nossa câmera agora. O time vai bater uma fotinha para mandar lá para a escola. Tá? Quem não adicionou ainda o time, lá no Prof. Educação Física 100, quem tem rede social, quiser ir lá. Eu já, todo dia eu estou recebendo o seu vídeo. Isso, recebendo os vídeos do Ti pra gente poder brincar lá, tá bom? Onde? Tá? Onde? No YouTube? Tem no YouTube e tem no Instagram, tá? Instagram também. A gente vai botar aqui agora no chat, tá. E vai deixar pra vocês, tá bom? Tá. Professor de Educação Física 100. Enquanto isso, vão ligando a câmera aí. Não, é prof. Prof. Educação. Gente, liga a câmera. A prof é de física 100. Isso, assim, ó. Isso, perfeito. É esse mesmo. Prof. Ed. Tudo junto, tá bom? Vamos lá, cadê a câmera ligada para te bater a foto? Rápido, cadê? Tá, tô ligada aqui, ó. Bora, galera. Bora, bora, bora. Aparece aí todo mundo. Cadê? Não tô vendo? Aê! Todo mundo, ó. Dá um alô aí, só sorriso. Boa! Muito obrigado, galerinha. Tá? Bom feriado. Descanse. Pra você também. Pra você também. Em breve, tá? Todos juntos. Beijo, abraço. Até a próxima. Tchau, galera. Tchau. E aí, galerinha, vamos nessa copiar o dever de casa? Sim. Eu tive que mudar de lugar porque o telefone tá descarregando, ele descarregou, aí agora eu tô aqui. Na hora da educação física descarregou também, Luiz? Não, tia. Ele descarregou. Eu tive que botar para carregar até chegar no importante, senão o telefone ele não liga. Show, meu amor. Show. Tava brincando com você. Tia, a Maísa tá falando com você. O que, que ela está falando que a tia está no arquivo? Diga, minha paixão. É porque se eu sair, minha bateria só está 10%. É, você saiu ou você vai sair? Sei lá. Só está 10%. Ué? Você que sabe. Mas pode sair? Ué, por enquanto não está dando para você ver a aula. Quando acabar, você sai. Tia. Oi. Você pode voltar só um pouquinho? Tia, vai até qual o número? Até o número 3. Tia, eu tô no número 1. Quantas linhas eu tenho que pular para fazer a B? Para ir para o número 2. Número 1? É, só que eu vou pular. Você tá em qual? Você tá no número 2? Mas aonde você parou no... Tia, depois do girassol é o quê?
Tia, coloca lá o 2. Tô colocando. Calma, gente, só um minutinho. Tia, tô colocando 3. Ei, gente, olha só. Depois do a dia aula é. Deixa, olha só, deixa eu te falar uma coisinha. A aula é uma turma, não é individual. Se eu acabei uma tarefinha, eu vou esperar um pouquinho meu colega copiar. Tá? Porque. E outra coisa, se a tia já desceu da atividade, é porque eu deixei há muito tempo um dever no quadro, aí na tela. Então a gente tem que ter paciência e compreensão com o coleguinha. Tá bom? Não adianta me dizer, ah, acabei, pode descer. Não, a gente tem que pensar em todo mundo, tá bom? Espera um pouquinho. Tia, oi, tia. Tia, botar aquele jeito que apareceu. Meu amor, eu tentei, mas essas linhazinhas saem da formatação. Aí vocês vão se confundir todinhos por causa dessa linhazinha aí. Tia, do meu. Tia, cadê o dever de casa? Show, é, João, deixa eu te ver. Aqui, ó. Mas tá em, na, nessa página e depois tá na outra. João, show, tá liberado. Tia, já acabei de fazer o dever de casa. Até amanhã, tia. Acabei. Até amanhã. Tia, acabei. Sofia, mostra pra tia. Olha. Peraí. Ficou só um na outra página, mas tem essa. E tem sobremesa nessa. Tá, gente, deixa eu falar. Oi, uma coisa, tia, Sofia, tia. Deixa eu ver uma coisa no seu caderno, Sofia. Abre o seu caderno de novo, Sofia. Ai, peraí que eu botei no lugar errado, eu acho. Mostra pra tia uma coisa aí. Tia, cadê? Deixa só um minutinho, gente. Desce aí um pouquinho pra tia mostrar um negócio pra você. Ô, tia, desce o caderno. Abaixa, eu não fiz o número 1. Aqui, tia. Abaixa o caderno. Não, abaixa. Você tá subindo com o caderno. Isso. Mostra a outra página. Show, Sofia. Sou, tia, sou. Com licença. Tá liberada, Sofia. Tia, tá bom, tia. Eu copiei. Oi? O dever de casa por causa que a internet caiu. Não, pode copiar agora. Tia, cadê o dever de casa? Só vai sair da sala quem acabou o dever de aula, o dever de casa e mostrou a agenda, tá? E quem sair sem falar comigo, a tia vai anotar aqui. Agatha, mostra pra tia. Tia, acabei. Todo mundo desligando o microfone, todo mundo, a tia vai chamar. É só levantar a mãozinha do computador. Tia, você pode subir pro... Nicole, não, agora não. Espera um pouquinho que a tia volta lá. Tia, eu terminei. Luiz, tia, você pode botar a agenda no chat? Gente, olha só. Quando quiser falar com a tia, levanta a mãozinha, que tem muita gente falando junto. A tia não está escutando ninguém. Agatha, já vou te chamar. Deixa eu só copiar a agenda lá no chat, porque eu tive que dizer que só vai sair, né? Quem copiou a agenda. E agora, meus amiguinhos querem copiar a agenda. Isso mesmo. Só vai sair se me mostrar a agenda. Tia, mas eu já vou... Tia, mas eu já tinha te mostrado a agenda. Sim, meu amor, tô falando de outros coleguinhas, Rodolfo. Ah, tá. Tá, Agatha, a única pessoa que eu quero o microfone ligado é a Agatha. Somente a Agatha. Agatha, me mostra o... Agatha. Oi. Deixa a tia fixar que eu quero ver um negócio no seu caderno. Bota ele aí. Essa linhazinha que você está fazendo aí em cima do caderno, a gente não usa essa linha, tá? A gente tem que começar com a linha de baixo. Essa linha não se usa, tá bom? Tá. Ok? Você fez a agenda. E olha, Agatha, vamos fazer a tarefinha de casa, meu amor? Promete para ti que fazer, você vai fazer. Eu vou fazer o traço de pesquisar hoje também. Beleza, Bia. Garota inteligente é outra coisa. Tchau. Beijo, meu amor, tá liberada. Até amanhã. Até amanhã, Ana Beatriz. Tia.
Minha internet caiu, aí agora eu vou copiar o número 3, tá? Tá bom. Ana Beatriz. Ana, fica com o caderno aí que eu quero ver uma coisa. Show. Ana também fez a agenda. Ana, tá liberada. Ô, tia, Luiz. Tia. Luiz. Nicole, vai ter que esperar um pouquinho, porque os coleguinhas estão terminando o dever. Eu não posso... Deixa um espacinho pro número 1 e vai fazer o número 2 e o número 3. Eu vou botar aqui não o dedo. Não tem como voltar agora. Eu botei aqui o dedo porque é metade, ó. Do meu dedo para baixo, que é o dedo das casas. Luiz, você botou o dedo até na câmera, porque eu não tô vendo teu caderno. Não? Não. Aqui, tia, ó. Você tá com a câmera ligada? Tô. Eu não tô conseguindo ver. Ah, sim, agora eu tô. Desce mais... Eu já fiz a agenda. Desce mais um pouquinho o caderno, Luiz, que eu quero ver o negócio do seu caderno. Lá em cima, na linha de cima do caderno. Tia, da linha de cima aqui é do dever de aula. Que eu não... Show, tá ótimo. Luiz, tá liberado, tá bom? Aham, obrigada, tia. Tchau, até amanhã. Até amanhã. Tia, eu quem mais? Já fiz dever de casa. Então mostra, Lara. Tia, eu já acabei de dever de casa. Ah, só um minutinho, galerinha. Lara, mostra. Show. Cuidado com o hidrocor no dever, tá bom? Lara, te aconselho a deixar o lápis de cor, hidrocor. Gente, traz lápis de cor, hidrocor amanhã para aula, hein? É somente quando tiver pintura, tá, Lara? Tá. Aqui, tia, tá fazendo. Tá liberada, Lara, tá liberada. Tá aqui, até amanhã. Até amanhã. Giovanni. Eu já fiz a agenda. Ok, Giovana. E também no dever de casa. Só um minutinho, galerinha. Giovane, show. Tá liberado, Giovane. Sim, Emanuel. Já, espera um pouquinho. Emanuel. Depois da Emanuel, Fernandinha. Já terminei. Espera um pouco, gente. Paciência, meus menininhos. Emanuel, ok, Emanuel. Emanuel, você tá deixando aquela linhazinha lá de cima do caderno sem nada, né? Não tá escrevendo nela não, né? Não, tia. Show, já me apresentou a agenda, tá liberado, Emanuel. Tchau. Beijo, Fernandinha. Fernandinha, aquela letrinha, Fernandinha, deu uma melhorada naquela letrinha? Deu? Ah, a tia tá muito curiosa para ver sua letrinha. E a agenda também já fez, né, Fernandinha? Tá liberada, tá bom? Beijinhos. Eu terminei, tia. Tia, terminei. Júlio vai esperar um pouquinho. Pedro. Eu terminei. Pedro, e essa letra aí? Melhorou, Pedro? Sim. Show, Pedrão. E a agenda, Pedro? A agenda eu deixei aqui. Tá aqui. Mostra pra tia. Botou a data de hoje, né? Sim, botei aqui, ó. Eu botei aqui, ó. Nesse negocinho que show, tem. Pedrão. Tá liberado, meu amor. Te amo, tia. Tia, cadê? Hugo. Hugo. Oi. Mostra pra tia, Hugo. Depois do Hugo é Débora. Hugo, que beleza, hein, Hugo? Valeu. Já fiz a agenda também, já estamos cheios. Eu sei, já tem um ok aqui seu, que eu vi sua agenda. Show, Hugo, tá liberado. Débora? Aí, tia, aqui no número 2, eu fiz do outro lado, porque não ia dar
nesse lado, eu fiz aqui. Isso. Oi, mesmo, tia. Perfeito. Nicole, tia, só um minutinho. O que foi, Nicole? Eu terminei, só falta escrever um. Tá bom. Tem mais alguém no número 3 aí ainda? Tia, já terminei. Tem alguém? Oi, Alexandre, a tia já vai te chamar, minha paixãozinha. Só um minutinho, Alexandre. Antes de você, muita gente já falou. Débora, tá liberada, tá bom? Miguel tá. Vieira. Tchau, tia. Tchau, paixão. Até amanhã. Terminei o dever. Sim, Miguel, mostra pra tia. Tia, rola só. Então, duas páginas. Número 3. Só um minuto, Maísa. Tava no metrô. Tia, você pode abaixar um pouco? Só um minutinho, só um minutinho. Tá? Deixa a tia ver como é que eu faço aqui. Ah, não! Que houve, gente? Tia, mostra o número, por favor. Já voltei, Léo. Ah, tá, eu não vi não. Quem tá mostrando agora, gente? Ah, Miguel Vieira. Muito bem, Miguel Zito. Tá liberado, tá? Tchau, tia. Beijo, até amanhã. Rian, acabou, Rian? Miguel Jorge, acabei. Depois do Rian. Depois dos melhores... E essa letra aí, Rian, caprichando? Sim, voltei. Sim, Rian, fez agenda também, tá liberado, tá bom? Tchau, tia. Miguel Jorge, depois Miguel Jorge e Lohane. Oi, Maria. Agora eu não posso. Dever de casa. Só um minutinho, Maria Laura, agora não dá para fazer isso, espera um pouquinho. Ok, Miguel Jorge, o dever de casa, Miguel. Tem mostrado a agenda. Aqui. Deixa eu ver se essa letra continua bonita. Show, Miguel. Muito bem. Tá ótimo, tá liberado, tá bom? Gente, não esquece lápis de cor e acompanha a aula de arte. Alexandre. Vou chamar, galerinha. Ih, não, peraí, Alexandre. Lohane, eu tinha falado que era você. Vamos lá. Depois, tia, Alexandre. Eu já acabei. Ok, já vou te chamar, Rodolfo, Alexandre. Lohane. Vou chamar também, Pedrinho. Espera aí um pouquinho. Show, Lohane. A agenda já me mostrou também. Está liberada, tá bom? Alexandre. Depois, Rodolfo. Depois do Alexandre. Depois do Rodolfo, Pedrinho. Ô, tia, eu acabei. Tá, depois Pedrinho e Léo. Tia, acabei também. Tá, show. Show, Alexandre. O senhor está liberado, tá bom? Tchau, tia, beijo. Beijo, minha paixãozinha. Vamos lá, Rodolfo. Tia, já mostrei no chat. Tia. Oi, Maria Laura. Já mostrei a agenda, né? Tá, mas você não vai mostrar agora não, que eu tenho que tô chamando pelo nome. Rodolfo, mostra seu caderno de novo. Show, Rodolfo, muito bem. Ó. E a agendinha, você já me mostrou também? Agenda, show, Rodolfo. Muito organizadinho seu caderno, hein? Tá liberado, tá bom? Amanhã te espero aí. Vamos lá, Pedrinho. Depois de Pedrinho, Arthur e Miguel. Depois Léo. Não, depois Pedrinho e Léo. Depois do Léo, Arthur e Miguel. Pedrinho. Show, Pedrinho. E a nossa agenda, Pedro? Ok, Pedro. Te espero amanhã, Pedro, na salinha.
Show, tá liberado, meu amor. Vamos lá, Léo. Agora é você, depois Miguel e Arthur. Tia, aumenta. Tem que fazer, ligar a câmera? Sim, né, Léo? Primeiro eu quero matar a saudade, eu tenho que te ver. E segundo, você tem que mostrar o caderno. Sim. Oi, Maria Laura. Aumenta a tela. Não tem como aumentar, meu amor. Você está em que número, Maria Laura? Vamos lá, Léo. Oi. Tá aí, aumentei. Léo, não vi. Sim, Maria Laura me chamou na hora. Calma aí, um segundo. Tá. Como não vi o número 1 aqui, eu coloquei isso aqui. Aqui. Léo, essa. Só tá batendo. Essa linha aí que você tá usando no caderno lá de cima, maiorzinha, grossa, não pode ser usada, tá? Oi? A linha que você tá usando na atividade aí em cima do caderno não pode ser usada. Você tem que começar da linha de baixo, tá bom? Linha? Aquela linha do caderno lá em cima, a grande, a primeira linha, não é a grande? Isso aqui? Esse aqui? Ah, tá certo, Léo. Perfeito. Sua agenda, Léo. Léo, e a agenda? Vou ver aqui no chat. Ah, tá. Então não sai, não. Quero ver a agenda. Arthur e Miguel. Aqui. Como sempre, as letras lindas. Agora é o meu. Tchau, tia. Tchau, Miguel. Doido pra ficar livre da tia, Miguel. Tá. Ok, Arthur sempre com a letra bonita. Ok, meus meninos. Beijos pra vocês dois. Beijo, tia. Até amanhã. Até amanhã. Até depois da manhã. Eu passo na estrada agora, meu. Léo fez agenda? Me chama, tá, Léo? Dona Nicole. Agenda, ok. Show, Nicole. Arrasando, hein, Nicole? Fez todo o deverzinho de aula, Nicole? Sim. Então, a senhorita está liberada, tá bom? Tchau, tia. Tchau. Yuri? Fez o dever, Yuri? Yuri? Não fez o dever por quê, Yuri? Escreve no chat pra tia por que você não fez o dever. Maísa, vamos parar de escrever no chat, Maísa. Aqui, tia. Eu tô fazendo a agenda. Eu queria saber... A minha agenda, tia. Mostra, Léo, a tia tá vendo. Como é que tá mó calor aqui? Você tá gostoso na minha cara o sol aqui. Ah, tá. Ok, Léo, você botou aí que é a agenda do dia 10, né? Dia 10. Ok, Léo, show, tá liberado. Tchau. Yuri, agora, por que que você não fez nem o 1, nem o 2, nem o 3, Yuri? Posso saber? Não é falta de estar na tela, porque tá desde antes da aula do tio Gabriel. Por que que você não fez? Maria Laura já fez? Eu ainda tô lá em cima. Você tá lá em cima? Como assim? Lá em cima, no DP. Você ainda tá fazendo? Sim. Que número você tá, Maria Laura? Número 1 ainda? Não pode, Maria Laura. Eu vou tirar já da tela.
Não tem como. Esse tempo todo você está no número um ainda, minha filha? A titia depois vê com você, tá bom? Maísa. Oi, eu já fiz a agenda, eu já fiz o dever. Só que volta só um pouquinho no número um, só para eu copiar, só a mesma. Olha só, Yuri, mas na hora da aula você foi ajudar seu irmão, Yuri? Como é que fica seu dever, Yuri? Hein, Yuri? Obrigada, tia. Rafa, você tá onde? Bom, Yuri, eu vou anotar essa observação aqui no meu papelzinho, tá? Porque se eu vou passar essa informação, tá bom? Você não fez meu dever hoje, tá ok? Vou anotar o que você botou aqui. Você nem de aula você também não fez, não, Yuri? Yuri saiu? Yuri saiu? Yuri, você fez o dever de aula? Fez o dever de aula, Yuri? Eu tô anotando tudinho aqui, Yuri, que eu vou passar essa informação, tá bom? E você não está fazendo as tarefas. Tia, já terminei. Ok, Maísa, pode me mostrar, meu amor. Maria Laura, é por isso que eu não vou esperar, porque você tá parada, você não tá fazendo dever. Essa aqui é a agenda. Falta 5 minutos para eu tirar a aula. Agenda. Show, Maísa. E a tarefinha de casa? É. Show, Maísa. Muito bem. Ô, tia, tia. Tá liberada, Maísa. Oi, tá, até amanhã, minha princesinha. Oi, Maria Laura. Tia, se eu não terminar esse dever aqui da tela? Eu vou anotar aqui que você não terminou. E eu vou sair da aula. Rafa, como é que tá aí seu dever? Preso de aula. Ainda, Rafa? Aham. Uhum. Olha só, gente, eu vou colocar... É, Yuri, eu botei aqui já a informação que você me passou e eu vou, tô anotando tudo aqui, gente. Por que que você ficou preso, Rafa? Porque quando eu fui entrar, a minha internet do celular tava desconectada, o computador não quis entrar. Ah, entendi. Olha só, galerinha. A tia vai botar as atividades lá no grupo, tá? Mas eu vou anotar aqui que vocês não fizeram. Tá? E aí, a tia vai ficar com essa informaçãozinha aqui, porque se a escola perguntar, a tia vai dizer que vocês não fizeram. Tá bom? E o motivo? E esse dever vai estar no grupo? Vai estar no grupo. Vou botar já. Só não vou botar agora, vou gente. Vou copiar lá. Eu tô com problema no celular, mas daqui a pouquinho a tia bota, tá bom? Tia, lá no grupo eu vou terminar de copiar. Ok, obrigada, tá? A aulinha acabou aqui, meus amores. Beijos pra vocês. Tchau, tia. Tchau, Rafa. Tchau, Maria Laura.